Olá pessoal, este é o canal Brasil Notícias, trazendo a informação até você. Pessoal, vamos falar aqui sobre essa tragédia que se abateu no Brasil, né? Que acabou vitimando, né? Ceifando a vida de um grande comunicador, Ricardo Boechat. Na verdade, não foi só a Band que perdeu, né? Um profissional, mas o Brasil inteiro perdeu aí um grande profissional na área de comunicação. Felizmente, aconteceu essa tragédia. Um acidente de helicóptero que acabou ceifando a vida dele, né? Bom, vamos aqui à matéria, gente. A mulher, a esposa dele, né? Deu algumas declarações, a gente vai ler aqui. Viúva do jornalista Ricardo Boechat, Verusca Seidel se manifestou publicamente sobre a morte do marido. Vítima de um acidente aéreo nesta segunda-feira, 11, em São Paulo. Pior dia da minha vida, escreveu ela ao postar uma foto da cerimônia de casamento dos dois. Em 2005, nos programas matinais da Band News FM. Deixa eu voltar aqui. Nos programas matinais na Band News FM, o jornalista se referia à esposa como sua doce Verusca. Ela também é jornalista e funcionária do grupo de comunicação. Nos comentários, internautas prestaram condolências e mandaram forças para Verusca e a família do jornalista. Este amor é eterno. Você é também a nossa doce Verusca e sempre será. Que Deus conforte seu coração, de suas filhas e de toda a família, disse uma. Que ele esteja com Deus, feliz onde ele estiver. E seja uma guerreira agora, faça o que ele gostaria que você fizesse. Fica em paz, família, escreveu outra. Boechat e Verusca tiveram duas filhas juntos, Valentina, de 12 anos, e Catarina, de 10. Além das meninas, o jornalista deixou outros quatro filhos de outro relacionamento, Bia, de 40, Rafael, de 38, Paula, de 36, e Patrícia, de 29 anos. Bom, gente, como eu já falei para vocês, né, infelizmente o Brasil perdeu aí um grande comunicador, uma tragédia. Tudo que a gente pode desejar à família nesse momento é que Deus possa confortar o coração da esposa dele, né, dos filhos que ficaram. E, bom, a gente tá vendo que graças a Deus tem tido um bom apoio aí das pessoas, dos internautas que têm se solidarizado, se prestado sua solidariedade aí à família através de Facebook, do Twitter, né, enfim. E a gente espera que esse tipo de tragédia não venha a se repetir, mas infelizmente a vida é assim, elas acontecem e nós muitas vezes temos que passar por essas por esses terríveis momentos. Mas eu quero também deixar aqui os meus pêsames à família do Boechat, grande comunicador, grande homem. Eu tenho certeza que Deus vai consolar o coração da família e, enfim, vamos torcer para que tudo dê certo. É um momento difícil, um momento de dor, mas uma coisa é certa, o Brasil está aqui para apoiar a família do jornalista, né? E a gente tem visto isso através das redes sociais. São inúmeras mensagens de apoio, são inúmeras mensagens de conforto que estão sendo divulgadas na internet. E o canal Brasil Notícias também deixa a sua aqui. Que Deus possa confortar a família desse nosso colega, que muito abrilhantou o jornalismo brasileiro com seu modo de fazer notícia, né? Um humor, né, um humor sagaz, um cara de convicções firmes, né? Enfim, tá aí a matéria, gente. Vamos torcer para que a família possa ser confortada nesse momento difícil, né? A esposa perde um marido, os filhos perdem um pai e o Brasil perde um grande profissional da área de comunicação. Canal Brasil Notícias, a gente fica por aqui.